Olá, olá você, meu telespectador. Eu abro o programa diretamente aqui do Bega Shop, que hoje tem uma exposição aqui de, literalmente, da água na boca. Eu me encontro aqui com a Lívia Paulucci, ela que é superintendente aqui da Rede Multiplan, aqui em Minas. Parabéns a essa exposição e eu queria que você falasse dela, que é exatamente uma exposição que veio de São Paulo e que foi um sucesso, muitos anos. Que exposição que é essa? Hã? Monet Lhaive. Pois é, olha a pronúncia ao pé da letra aqui. Primeiro meu francês. Aqui, é uma mega produção. Eu queria que você situasse produção, aqui o nosso telespectador. Eu acho que o grande diferencial é pela primeira vez a gente traz para BH uma exposição imersiva de um artista que é um marco no seu tempo, né? Um artista que veio do impressionismo, que traz obras icônicas e que tem uma história muito, ao mesmo tempo, triste, porque ele perde a visão, né? Então, como é que você trabalha com alguém que perde a visão e que a função é pintar, né? Então, a exposição passa por tudo isso e quando a exposição é imersiva, eu acho que você sente muito mais aquilo que a obra quer passar. Então, nós estamos aqui no terceiro piso, não é isso? No terceiro piso, no piso OP, no estacionamento. A gente montou um espaço exclusivo aqui. Quantos metros quadrados? Super estrutura. Quase 1.000 metros quadrados. Brincadeira. De estrutura. Né? Interativa? Interativa com vários ambientes, vários espaços instagramáveis. E, lógico, a sala de imersão, que é uma experiência à parte. Agora, a pauta cultural nunca deixou de passar por aqui, né? Nos shoppings, de maneira em geral, estou certo? Eu acho que shopping é um lugar de encontro, então se a gente puder agregar cultura, educação, né, trazer mais informações sobre artistas, sobre movimentos culturais, a Multiplan faz isso com maestria, a gente teve Van Gogh em São Paulo, estamos trazendo Monet aqui e a gente não vai parar de trazer coisas interessantes e inéditas para a cidade. Essa exposição fica até quando? Ela fica até 18 de junho. E aí, ingressos pela internet? Ingressos, como é que é? A gente tem três formas de comprar, pelo Simpla. Temos um ponto de venda aqui no shopping, no piso L2, e através do nosso aplicativo Multi. Aberto o dia inteiro, e aí tem os horários agendados através desses meios de compra de ingresso. Tá, interagindo aí também com as escolas de Belo Horizonte. Sim, eu acho que a exposição entra num calendário cultural da cidade, né? E aí beneficia quem gosta de arte, estudantes, alunos, escolas. É uma oportunidade única de ver essa exposição, que é uma homenagem maravilhosa para um artista tão relevante como Monet. Então, como é que é? Vem comigo, como é que é? Chama aí. Vem comigo conhecer a exposição Monet Lhaive. Parabéns, obrigado. Bem, literalmente bem emoldurado, mesmo porque a gente vai entrar agora literalmente num quadro aqui, um quadro fantástico. Estou tendo o prazer de conhecer a Denise Berdinelli. Origem? Italiana. Italiana. E essa aqui também é italiana. Borghi. Borghi. É a Paula. Vem cá, uma você na cenografia e você na curadoria. Isso. Vamos começar aqui com a cenografia aqui. A Lívia me falou, são quase 1.000 metros quadrados. Quase, né? 1.000 metros. O que o meu telespectador, quem vier aqui no BH Shop, vai encontrar de interatividade, de imersão dentro desse espaço? Né? Bom, aqui a gente tem quase 1.000 metros com uma ambientação totalmente baseada na obra de Monet, né? No ambiente de Monet. Então a gente tem bastante cenografia, muita tecnologia, a área de imersão, onde você entra da obra literalmente. Que mais atrativo aqui? Vamos chamar aqui o nosso telespectador. Venho. Por que mais aí? Essa daqui é uma exposição para a família inteira, né? Então a gente traz de uma forma inovadora, moderna, com tecnologia, o acesso às obras, a toda a história do Monet, né? Apresentado dessa nova forma para vocês. Esse contato com a cultura, com as obras, tão novo, né? Uma forma nova de, bacana, de mostrar. Bacana. Ô, Paula, conta pra gente aqui qual foi assim, essa pincelada que você deu,
que agrega a exatamente quem vier aqui na exposição. Bom, a gente está falando do Monet. O Monet, ele é o maior artista impressionista. Ele nasceu não no século passado, no século retrasado, e ainda hoje a gente está falando dele, né? A gente pode dizer que ele é um artista atemporal. Eu acho que o bonito dessa exposição é que traz trabalhos assim tão clássicos, né? Tão renomados, históricos, de uma forma muito leve, interativa, gostosa. Uhum. E daí você falou sobre o meu pincel, eu diria que é mais uma caneta. Opa. Que eu escrevo um pouco sobre a biografia dele, conto um pouco bacana. A história dele, falo um pouco sobre alguns quadros muito especiais. A gente tem uma linha do tempo que conta um pouco da história dele, tem uma biografia, tem algumas frases emblemáticas que tá aí nessa imersão maravilhosa. É, também algumas obras assim, icônicas do Monet, contando um pouco, falando um pouco sobre cada trabalho. Então tem um trabalho também educativo e o público vai sair daqui não só dentro desse sonho do Monet, mas também com um pouco mais de conhecimento sobre o trabalho dele. Ok. Faltou alguma coisa? Não, né? Eu venho comigo? É. Vem comigo? Então chega junto, gente. Tá, obrigado.